Gente, tudo bem com vocês? Então, meninas, hoje eu vim aqui compartilhar alguma coisa com vocês diferente. Até que enfim eu consegui um esmalte novo aqui na minha cidade, porque, gente, eu vou explicar uma coisa para vocês. Aqui na minha cidade já estava ruim de esmalte, de maquiagem. Agora, depois da pandemia, tá terrível, tá, gente? Mas dessa vez eu consegui pegar aí uns esmaltes diferentes, então eu trouxe aqui pra mostrar pra vocês e a gente testar juntas aí. Por quê? Que eu consegui esse esmalte que eu tava querendo já tinha um tempão já, que é o glitter da Hits, né, gente? Quando eu era manicure, eu já tive todas as coleções de glitter da Hits, todas. Era muito bom, tá, gente? Era bem assim grossinho, né? Assim, tinha bastante glitter, não era aquele glitter ralo, era um glitter consistente, era um glitter bom, que eu usei até a última gota de todas as minhas coleções, tá, gente? Isso aí, entendeu? Não sobrou nenhum para contar a história, tá, gente? Acabou tudo. Então, depois eles lançaram os novos, né? Reformulados, 5 free, né? Porque antes não era, né? Na minha época. Aí depois, né, gente, eles mudaram a embalagem, que eu achei que ficou super linda. Então eu queria saber, né? Mas aí eu não tava encontrando. Então, dessa vez eu consegui. Eu comprei 3 cores de glitter pra gente testar junto pra ver se continua com a mesma qualidade de sempre. Ou se mexeram em alguma coisa, né? Então, gente, essa aqui é o novo vidrinho da Hits, olha, tá? Esse vidrinho, ele é assim, todo torcidinho, ele tem um formatozinho de estrela, né? Então, ele é assim, é um formato de um, assim, de torcidinho, né? Não vai dar pra ver, assim, muito aí, né? Mas é, tá, gente? E aqui em cima a tampa acompanha, né, gente? E ele ficou um vidro mais compridinho, com isso daqui maior. Antigamente era só isso aqui, tá, gente? E aqui, deixa eu ver, era 8 ml também, tá, gente? Antigamente. Só que agora é 5 free, né, gente? Então, esses glitter aqui é aquele glitter paetê, né, gente? Esse aqui, gente, ele tem 3 tonalidades. Ele tem o dourado, o roxo e o azul, tá, gente? Então, ele é uma cor bem linda, né? Como vocês viram aí na abertura, essa abertura eu fiz ela no sol, porque eu sempre gosto de botar esses esmaltes no sol, porque eu acho que fica um arraso, um escândalo, né? Eu amo glitter ao sol, né? Sempre, né, gente? Então, esse aqui, gente, é assim, um holofote, né, gente? De tanto brilho. E eu quero ver se eles vão estar assim nas unhas também, né? O nome desse daqui, gente, é o Paris, tá, gente? O nome fica aqui em cima, aqui, ó. Tá? Olha, Paris, tá? E aqui tá, né, 5 free, né? Que antigamente não era. A outra cor, gente, eu achei essa cor aqui bem legal, tá? Essa daqui é a Hong Kong. Ele é um caramelo com dourado e paetê branco, tá, gente? Justamente que eu quis combinar aí com a minha sandália da Melissa que eu tenho dourada e aquela bolsa da Petit Jolie, tá, gente? Caramelo, tá, gente? Eu não achava nada que combinasse. Eu achei esse daqui, olha. Olha que maravilha, tá vendo? Se você não viu a resenha da bolsa caramelo da Petit Jolie, vou deixar aqui em cima pra você ver, tá? Corre lá que tá muito babado, tá, gente? Então, olha só, pra combinar com aquela bolsa. E, né, gente, é claro que eu não poderia esquecer do meu rosa, né, gente? Que eu acho que é esse que eu vou usar agora nessa semana. O nome dele é Buenos Aires. E é esse rosa delicadíssimo aqui, né? Nessa pegada bem candy mesmo. Essa daqui é rosa e tem glitterzinho holográfico pequeno, fininho. E tem o paetê branco, tá, gente? Então, ele é super delicado, mas eu achei ele lindo, né? Porque eu gosto de rosa nessa tonalidade. Então, gente, a gente vai agora para as unhas para ver se a gente acha ser tudo isso mesmo. Vamos parar lá conferir. Então, gente, a gente vai começar aqui já com o rosinha, tá, gente? Ó, o rosinha, tá? A gente percebe que tem bastante glitter lá dentro. O pincel, gente, é um pincel bom, tá? Então, eu vou testar aqui com vocês. Lembrando, gente, que eu vou testar
por cima de um esmalte também. Então, achei assim, ó, gente, já de primeira impressão, eu acho que esse aqui tem pouco glitter, tá? Principalmente o rosa, tá? É pouco paetê. Quando você, né, mexe assim, olha, pra tirar, vem mais aquele glitterzinho fino. Então, esse aqui, já vi que ele é bem mais ralo. Vamos ver o dourado, gente, como é que é, né? Quer dizer, esse caramelo aqui, né? Muito bonito. Eu só tô limpando, gente, o pincel, tá? Pra não vir muito esgurrando. Mas tô limpando só a parte de baixo, a parte de cima, né? Então, eu tô vendo que esse aqui tem um pouquinho mais. Ó. Ó, esse aqui já é um pouquinho mais fortinho, tá vendo? Muito legal, né, gente? E vamos ver esse azul aqui que promete, né, gente? Ele parece ser bem consistente mesmo, olha. Vamos ver aqui. É. Tá na cara que ele tem muito mais, né, paetê do que o outro, ó. Ó. Não é mesmo, gente? Então, é, esses dois aqui tem mais, esse aqui tem bem menos. Então, gente, é, eu agora troquei a minha mão, que eu botei esse rosinha aqui pra gente ver. Eu vou começar aqui com o rosinha, tá? Vou dar uma mexida aqui pra ver se sai mais alguma coisinha, né? Vou jogar em cima desse rosa. Ele até brilha, gente, ele brilha muito, mas é o brilhozinho pequenininho, o glitter bem pequeno, tá? E esse aqui, o dourado. Quer dizer, um caramelo, mais pra caramelo do que pra dourado, tá, gente? Eu tô falando dourado, mas não é não. É mais pra caramelo, tá? Olha, ficou muito bonito, tá, gente, ó? Muito, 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 muito. E agora nós vamos pro azul, que eu acho que vai ser mais escandaloso. O paetê, onde ele pega, ele gruda, tá, gente? Mas, gente, pra dar uma arrumadinha assim, ó, ó. Ficou um espetáculo, gente. Agora vamos para a conclusão final. Gente, eu já voltei aqui, tá? E olha só, gente, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Os três aqui, ó, tá? Muito, muito, muito. O azul, como eu falei, é bem mais. O caramelo também, só o rosinha é bem mesmo delicado. Olha por cima do esmalte. Também dá para notar que os outros, talvez por serem uma cor mais vibrante, eles deram mais, né, assim, destaque, né? E o rosinha, gente, olha, fica bem. Ele brilha bastante, mas é aquele brilho de glitter, não tanto os paetê. Os paetê parece ser mesmo bem mais escasso, tá, gente, ó. Mas você olha assim, parece que tem muito, mas quando você tira ele, você vê que ele tá mais aguado lá dentro, tá? Já esse aqui e esse aqui são bem mais consistentes, tá, gente? Tem bem mais glitter. Dá pra passar mais uma camada aqui por cima, tá, gente? Ele seca bem rápido, achei bem legal, tá? Que aqui já tem duas demãos de esmalte e aqui não, aqui só tem uma demão deles, tá, gente? Então, gente, é isso. Os glitter paetê ainda vai continuar muito em alta, tanto agora no inverno quanto primavera, verão, tá? Então, essas esmaltes aqui sempre são bem-vindos para fazer decoração, filha única, enfim, né, gente? Dá para usar aí de várias maneiras. Eu espero que vocês tenham gostado da novidade, eu gostei muito. O cheiro também é fraco, não é aquele cheiro assim forte de esmalte, entendeu? Eu gostei muito, tá, gente, da nova fórmula, tá? E eu tenho certeza que eu vou usar muito. Olha, gente, não é bonito? Vocês gostam desse tipo de esmalte? Me fala aí, tá? Deixa seu comentário aí, tá? Pra mim saber se você gostou dessa novidade, se você usa esse tipo de esmalte, se você gosta desse tipo de esmalte. Então você deixa aí pra mim que eu quero saber tudo, tá? E olha, tem uma nova coleção aí da Impala que eu vou trazer pra vocês, tá? Segura aí, não sai daí não, porque a gente tem muito mais, tá? E se você gosta de saber sobre moda, também tem uma cor que vai bombar nessa primavera, verão, que é o lilás. Eu vou deixar meu vídeo aqui em cima também, tá? Então é isso. Não se esqueça
esqueça de deixar o seu comentário, o seu joinha para me ajudar. Um beijo, até a próxima. Fui!